melhor coisa que a gente fez foi fazer esse curso mão na massa. É verdade. Muito verdade. Eu sou bem chata e eu digo 10. Maravilhoso, eu aprendi. Tô feliz. E eu vou indicar para muitas pessoas. A gente fez o curso mão na massa. Foi super proveitoso. A gente amou o curso. Venha você também fazer, garanta sua vaga para o curso mão na massa, que é maravilhoso. Super aprovamos o curso aqui com a Lari. Nossa modelo está saindo feliz, super loira. Quem ainda não fez o curso, corre pra cá. Nossa modelo loirérrima. Fizemos correção da cor, as luzes, todos com o produto da Light Red. Quero agradecer a oportunidade de ter participado do Mão na Massa. Aprendi muito, foi maravilhoso. Aprendi como faz uma mureta iluminada, esfumação de pele, fazer essa correção de cores, que é muito importante para um cabeleireiro profissional de sucesso. Porque essa base é uma técnica que facilita o nosso dia a dia e eu recomendo. Para quem não conhece, bora conhecer. Someone else's wish I met you at another place in time. If only you were mine. This love story ends for you and I.